Olá, eu sou o gajo que apresenta esta coisa, o show do Unas. Sou eu. Isto aparecer na televisão tem as suas coisas. E uma delas é que as pessoas começam a vir falar connosco quando nos encontram na rua. Em geral, para nos dar os parabéns pelo nosso trabalho, o que no meu caso significa que me vêm falar do Cabaré da Coxa, que é o último programa onde se lembram de me ter visto. Mas às vezes também para fazer perguntas. E a pergunta que me fazem mais vezes, quando me encontram na rua, é: Rui, tens alguma dica sobre a melhor forma de um gajo se comportar num urinol público? Como eu sei que esta questão é importante, eu estou aqui para ajudar. A primeira coisa a ter em conta nesta situação é que os urinóis públicos são um recurso apenas para emergências. Para quando tem mesmo de ser. Estão longe de casa e não há arbustos por perto. Esta tem de ser a ordem de preferência. Casa, arbusto, urinol público. Urinol público em último caso. Casa, arbusto, urinol público. Há poucas coisas que justifiquem tirar a pila para fora na presença de estranhos. A maior parte delas dão prisão. E mesmo assim são melhores do que o recurso ao urinol público. Pensem nisto. Em segundo lugar, e isto é muito importante, apesar de se tratar de um local público, os urinóis não são locais de convívio. Não há interação que se justifique no interior do urinol. Não falem. E, principalmente, não sorriam a ninguém. Se alguém tentar encetar uma conversa, ignorem. E pirem-se o mais depressa possível. Uma pergunta inocente como: então, o nosso Benfica? Ganha contornos sinistros quando é proferida entre duas pessoas com a pila na mão. O ideal é que, quando estiverem a aliviar-se, olhem em frente ou para baixo. Nunca para os lados. Frente, baixo. Nunca para os lados. Escolham um urinol que não tenha vizinhos. Principalmente se o vizinho já lá estiver há 2 horas e receber a vossa entrada na casa de banho com um grande sorriso. Se a juntar a isto ele tiver manchas esquisitas nas calças de fato de treino, corram dali para fora e vão procurar o tal arbusto. A cidade mantém zonas verdes por alguma razão. Sacudam apenas o suficiente. E por apenas o suficiente quer dizer 2 vezes. Trac! Trac! Lavem as mãos e sequem-nas com cuidado para evitar situações embaraçosas se encontrarem alguém à saída. Aquelas máquinas de ar quente podem parecer mais higiênicas, mas são lentas. Mais uma vez, o essencial é ser rápido. Lembrem-se que durante o tempo que levam a secar as mãos, estão a respirar o ar do urinol. Já não parecem tão higiênicas agora, pois não? No caso de encontrarem alguém conhecido, limitem o cumprimento a um aceno rápido de cabeça e remetam qualquer conversa para o exterior. Não saiam da casa de banho a conversar. E, pelo amor de Deus, não troquem números de telefone à saída! Principalmente se o conhecido for o tipo das calças de fato de treino com manchas esquisitas. E, para terminar, tentem ser civilizados e deixar o local mais ou menos utilizável por quem vier a seguir. Lembrem-se disto. Quando têm sexo, conseguem utilizar o mesmo equipamento para acertar num alvo deste tamanho? Não deve ser assim tão complicado acertar num urinol. Eu sou o Rui Unas e este é o meu programa.